de linda, ela é muito educada, cara. A cada quatro músicas tocadas, ela dança seis agarradinho aí. E os caras não deixam de mão não, gente. Assim. Todo gato demais aí. Eu vou trazer uma música, que rapaziada, já passou das 12 horas, é hora da gente começar a tocar as recordações. Então, vamos abrir espaço pra gente tocar as músicas, recordações, e depois também aqui procurar pra tocar Barulho do Anjo. Vamos nessa, Mr. Cid. Procurando aqui Barulho do Anjo pra rapaziada aí dançar na rua com a Império Majestade do Reggae. Vamos dançar, Sofimônia!